Nem toda curva da vida tem uma placa de aviso. Nem tudo que você perde é de fato um prejuízo. Nem toda lágrima é dor, nem toda graça é sorriso. O meu, o seu caminho não são muito diferentes. Tem espinho, pedra, buraco, pra mod atrasar a gente. Mas não desanime por nada, pois até uma topada empurra você pra frente. Continue tendo fé, tenha fé no Criador, tenha fé em você mesmo.